A passagem de ônibus em Ribeirão Preto deve ficar mais cara a partir do mês que vem. A tarifa em julho poderá ser reajustada em até 15 centavos. O usuário, claro, reclama e cobra melhorias no serviço. 160 mil pessoas dependem mensalmente do transporte coletivo em Ribeirão Preto. E esses mesmos usuários podem começar a preparar o bolso. A tarifa deve sofrer um reajuste no próximo mês. O consórcio ProUrbano, que detém a concessão do ônibus desde 2012, afirma que o aumento é necessário e que a correção anual está prevista em contrato. Tivemos aumento de mão de obra, tivemos aumento de diesel, mesmo com o desconto de 46 centavos, sobra um resíduo de 17% de aumento em cima da data do ano passado, então com certeza tem que ter reajuste. O consórcio ainda elabora uma planilha detalhada com os valores gastos com combustíveis, peças, manutenção dos veículos e salários dos funcionários para definir o valor da passagem. Os motoristas devem receber aumento de 2,5% no pagamento. Na última sexta-feira, eles aceitaram a proposta das empresas de ônibus. Esse economista acredita que o reajuste deve acompanhar o índice de preços ao consumidor. Portanto, o bilhete que custa R$ 3,95 deve chegar a R$ 4,10. No entanto, Moreira afirma que deve haver um bom senso do governo municipal ao autorizar a correção. Eu acho que até num gesto de boa vontade, poderia até haver um esforço para que nesse momento não houvesse reajuste de preço, tá? Como demonstração dos poderes públicos de olhar pela sociedade, procurar o bem da sociedade. Mas eu acho difícil, porque alguns elementos que compõem essa planilha de custos realmente tiveram variação. Quem sabe se a redução do preço do diesel compensam todas as outras variações aí, por consequência daria um efeito nulo e não precisaria aumentar o preço. Presidente da Comissão Parlamentar de Inquérito do Transporte, Marcos Papa, defende o barateamento da tarifa, levando em conta as fontes alternativas de receitas do ProUrbano, que explora comercialmente lanchonetes nos terminais e até o ano passado vendia anúncios em pontos de ônibus. Meu estudo também aponta que, se esse dinheiro for devidamente contabilizado, se essa publicidade for feita com inteligência, regulada com inteligência pela Prefeitura, esse dinheiro pode sim ser colocado lá na última linha da planilha de custos da ProUrbano e o preço da passagem em Ribeirão Preto eu estimo que possa cair em torno de 40 centavos. Quem utiliza o ônibus todos os dias também afirma que, antes de reajustar o preço da passagem, é preciso melhorar a qualidade do sistema de transporte. Eu acho um absurdo, porque a gente não tem esse conforto todo para tal o preço que ele está querendo pôr, né? R$ 3,95 já é muito caro, então agora que vai aumentar, né? Vamos ver como é que vai ficar. Pra gente, que a gente usa bastante o transporte, né, aqui em Ribeirão. E a gente tem bastante problema com atrasos, com ônibus lotado. Se pagasse mais, pelo menos, para melhorar, a gente paga mais e continua ruim do mesmo jeito. Melhorar as condições do ônibus, né, que tá indo muito lotado, muita gente tá indo em pé, pendurado na porta. Eu não acho barato esse valor, entendeu? Eu acho que deveria ser um valor justo, abaixar um pouco mais seria melhor para a gente. Além de melhorias nos serviços, passageiros cobram a inauguração das estações aqui do centro. A construção das plataformas de embarque e desembarque ao redor da Catedral de São Sebastião foi marcada por divergências e atrasos. A previsão de entrega era dezembro de 2016. Agora, os pontos nas ruas Américo Brasiliense e Visconde de Auma passam por novas adequações. Entre as mudanças está a altura dos terminais e a vidraça translúcida. Dentro de 6 meses, as alterações, que custarão mais de R$ 400 mil ao ProUrbano, deverão ser concluídas. Ximena Osório para o Jornal da Clube. A Transerp confirmou que a correção anual da tarifa está prevista em contrato e que os estudos técnicos estão em andamento pela autarquia. Quanto aos pontos danificados, diz que os mesmos recebem os reparos necessários previstos em contrato. Em relação ao planejamento do transporte coletivo, declarou que as obras do PAC 2, já iniciadas, contribuirão para a melhoria do setor. Davi Florim está ao vivo e traz mais informações. Davi? Se quem usa o transporte coletivo reclama e muito, e não é de hoje.
Aqui ao meu lado está o advogado Eduardo Silveira Martins. É, doutora, a reportagem mostrou que é o usuário que sempre paga a conta, mesmo quando o consórcio tem fontes alternativas de receita. Como analisar essa questão? Boa tarde. Boa tarde, Davi. Olha, uma questão que eu acho importante ressaltar é que antes de autorizar um aumento, né, a prefeitura precisa sempre estar fiscalizando e vendo como que estão, por exemplo, as questões das contrapartidas que a concessionária é obrigada a prestar por conta do contrato. Como que está a questão dos terminais? Como está a questão da conservação dos pontos, a própria conservação dos ônibus? Como que está a questão do número de ônibus, por exemplo, nos horários de pico, né? E essas fontes alternativas de renda, como foi destacada na reportagem, qual uso está sendo dado a ela? Qual destinação está sendo dada a ela? Isso não poderia ajudar a que se conseguisse um aumento menor na tarifa, de forma que não estourasse tanto assim nas costas da população? Esse mesmo passageiro continua com as mesmas dificuldades. O que é que precisa mudar? Então, eu acho que o que precisa mudar é essa questão de uma fiscalização maior do poder público, tanto da prefeitura como da Câmara dos Vereadores também, os vereadores estarem atentos a isso, a ver se o consórcio está cumprindo ao contento as suas obrigações contratuais, prestando um bom serviço, né? Principalmente nos horários de pico. A gente ouve muita reclamação, principalmente a respeito da conservação dos pontos de ônibus, né, Davi? Eu acho que essas são questões importantes que precisam ser aí, o poder público precisa estar atento para isso. O consórcio afirma que o reajuste anual está previsto em contrato, mas isso quer dizer que todo ano a tarifa deve sofrer aumento? Não, de fato há previsão contratual de um reajuste anual, quanto a isso não há em si nenhuma ilegalidade, está dentro do normal um reajuste. Agora, esse reajuste ele precisa sempre ser justificado, né? Ele precisa ter uma planilha onde vai ter aí a base que está pleiteando essa correção, uma justificação, né? Mas o aumento em si, ele até que não, ele está previsto em contrato, tem que ter um equilíbrio econômico-financeiro do contrato, né? Agora, a forma e o valor desse reajuste, o poder público tem que estar sempre aí atento e cobrando, né? Como é que a Transerp deve agir ao analisar esse pedido de correção da tarifa? Eu acho que da maneira como eu falei no início, né? Principalmente vendo essa questão das contas, da contraprestação, né? Se está sendo prestado um bom serviço, essa questão que está sendo levantada das rendas alternativas. Acho que essas são as questões importantes para serem analisadas aí nessa questão do aumento. Por que o transporte público em Ribeirão é tão caro, doutor? Olha, isso parece ser, infelizmente, uma realidade das médias e grandes cidades do Brasil, né? Eu acho que isso passa por uma discussão maior até de outras formas de transportes públicos, né? As grandes cidades já têm metrô, o Rio de Janeiro acaba de colocar lá aqueles veículos leves, né, que são tipo os bondes mais modernos. Acho que isso passa por uma discussão ampla até do formato de transporte, né? Mas é uma realidade, infelizmente, né, das cidades, grandes e médias cidades, essa tarifa é sempre um pouco cara, né? Doutor, muito obrigado pela sua participação aqui no Jornal da Clube. E daqui a pouco eu volto com outras informações. Pussy. E Davi?